Bom dia, Samuel Goianismo por aqui. Como é que vocês estão? Depois de quase um mês afastado das minhas atividades, aos poucos eu estou voltando. Para quem não sabe, eu estive ausente porque eu fiz uma cirurgia bem séria. Tava com um problema de saúde aí que, por um milagre, Deus mudou a história e eu estou bem. Eu tirei alguns nódulos do meu corpo. A biópsia já saiu e benigno. Eu não tenho nada, graças a Deus. As tonturas, as dores de cabeça, os enjoos, a moleza, tá indo embora, graças a Deus. E eu tô voltando à normalidade para a honra e glória do meu Senhor Jesus Cristo. Vamos falar de vídeos. Estou voltando com os vídeos. Muito obrigado a todos vocês que me mandaram inúmeras mensagens pelo Instagram, pelo TikTok. Eu agradeço demais a cada um de vocês. Muito obrigado aos que comigo estiverem em oração. Não vou citar nomes, mas foram muitas pessoas, graças a Deus. E eu quero dizer para vocês, cuidem da saúde de vocês. Se o corpo emitir algum alerta, algum sinal de que, ó, preste atenção, vá atrás de ajuda, resolva o problema, tenha muita fé em Deus, enfrente o que tiver que enfrentar e vença. Porque eu venci. Agora vamos falar de uma coisa que nos une, você e eu, que é vaca. Eu tive um mês ausente e eu vim olhar a Garrincha hoje para ver se ela tinha parido. Se vocês verem a situação do coitado, vocês desentendem. A vaca Carrapato de Berne é o sobrenome dela, Garrincha Carrapato de Berne. Então nós vamos trazer ela aqui agora para nós curarmos ela, que ela já tá para parir, tá com o bicho cheio e não pode parir nessa situação, não? Vamos lá cuidar dela? É que eu já cruzei. Eu tive na casa agropecuária hoje e ele me recomendou este remédio aqui. Máximo por on. Porque ela tá prenha, tá pra ganhar bezerrinho, então não podia ser um trem tão forte. Ai, vou fazer uns 50 nela agora. Vou jogar no lombo. Deixa eu ver aqui. 50. Tem a dosagem aqui, ó. O líquido vem aqui, sobe e vem até aqui. 50. Vou fazer 50 nela agora e amanhã eu faço 10 de Dectomax para poder cair e limpar, porque ela precisa. As vacas estão vindo ali. Eu vou ver os bezerrinhos hoje, depois de 30 dias. Vamos ver como é que vai ser a reação deles. Garrincha! Eu vou dar uma laçada nela para ficar quietinho, porque como eu não tô podendo andar nem correr. Ai. Quieta, Garrincha, quieta, Garrinchinha. Só não pode me dar uma rabada, Garrincha. Mamãezinha, espera. Espera, mamãezinha, espera. Espera pra cortar você. Espera, mamãe. Espera. Aí, pronto. Não machuca não, que eu tô operado, viu? Tá bom? Espera, mamãezinha, espera.
Vamos jogar esse veneno no lombo dela aqui agora. Vou matar esses. Pronto. Isso. Acabou. Ai, ai. Vou deixar um pouquinho assim. Eu vou trazer vocês perto aqui agora pra ver o Uber dela. Tanto que tá bonito, ó. Já tá cheio. Graças a Deus. Olha que Uber lindo. Né, mamães? Olha aqui. Ah, vai, eu baixar aqui pra ganhar um coice. Olha, já tá cheia o Uber dela. Não, não tem berne. Não tem nada. Graças a Deus. Tem um trem aqui. O que que tá acontecendo? Ah, ali, ó. Tá com a bicheira. Tá vendo? Tem que a gente tem que olhar. Por isso que esse aqui tá empedradão, ó. Ah, eu vou curar também. Nossa. Olha, ela tá cobre bem cheio. Eu não sei não, mas eu acho que daqui uma semana ela já tá parida, viu? Mas se bem que você já me ouve falar aí, já tem 8 meses, né? Já tem 8 meses que eu comprei ela. E até agora nada. Tô achando que ela pegou cria e foi aqui. Né? Fala comigo, Garrincha. Porque o primo já vai fazer 7 meses, mês que vem. E a Garrincha até hoje, nada de parir. Mas o Uber dela tá bonito, ó. Tá, o rabo dela cresceu. Que ela chegou com o rabo aqui curtinho, né? Aí, já tá cobri cheio. Tirei, bati remédio lá no bicho dela. Nossa, esse tal de berne é triste demais, né, Garrincha? Nossa. Ó, as vacas de leite tá vindo ali. Vamos ver o que é que esses bezerrinhos vão aprontar quando eles me verem. Ai, trembão. Olha, o Alvoradão voltou pra cá. O campeão voltou pra cá. Vamos ver o que tá acontecendo. Tarde, menino espanhol. Estrelão, tudo bem, minha jovem? Espanhola. Espanhola deve estar pra desmamar já, né, espanhola? Barreirita. Gente, vocês acreditam que a barreirita já pegou cria? Roxinha. Gaiolão. Ih, o campeão atrás da gaiola. Será que a gaiola tá querendo pegar a cria, meu Deus? Tarde, minha filha. Deixa eu ver. Tarde, campeão. Você tá bom? Ah, a gaiola tá pegando cria. Olha, que benção. Nossa. Menina Madonna, 7 copas, Fuscão preto. Olha, olha os meninos me vendo. Ô, gente, que trem mais bom. Bateia, pratinha, bordada. Alvorada. Estrelinha que tá pra desmamar também. Barrosa, tá pra desmamar também. Saco. Ô, netinha, assustou, filha? Ô, popô. Vem cá, polonês. Tá com saudade de você? Sentinela. Ó, irmã da sentinela. Que tanto de menino, gente. Nossa. Uai, você vai de cavalo e volta de a pé? Maribondo pegou disso. Maribondo? Gerardinho, Gerardinho. Tarde, tonelada. Olha os meninos aqui, vem tudo me ver já, ó. Que é isso? Que menino curioso, gente. Netinha, você lembra de mim ainda, netinha? Deus te abençoe. Você tá boa? A sua avó aqui, ó. Estrelão é sua avó. Dá a benção pra ela. Aqui é sua sobrinha, ó, filha. Pô, Goiana, como é que você tá? Ih, eu tô com saudade demais. Abençoada, Deus te abençoe, abençoada. Mês que vem já tá fazendo 1 ano, abençoada. Que é isso? Você está demais. Pratinho? Ixi, mas tá bonito. Olha, não é pra falar não, viu? Mas essas vacas nossas tá bonita. Olha, olha tanto que esses bezerros tá gordo. Porque tem uns lugares que tira leite aí com os bezerros feios. Olha tanto que esses bezerros que é isso? Né, abençoada? Tem 2 vacas aqui em tratamento, a fada e a baleia, filha da Estrelão. Tá com a bicheirinha, tá curado. Eu vou falar pra vocês que nós não tem bezerrinho mais, porque tá tudo grande. Essa aqui, ó, a princesinha, vai embora, que meu pai doou ela. Então ela vai embora sexta-feira. Agora esses outros meninos aqui, não tem mais menino. Ó o Catarino José, aquele que nasceu de ré. Catarino José, aquele que nasceu de ré. E com a perninha machucada. Já tá é bom, né, Catarina? Deus abençoe você. Bom. A bonequinha.
Olha aqui, é polonês o tamanho, que tá pra desmamar. O ratinho. Não tem mais. Olha o Ruano. Olha o tamanho do Ruano. Olha esse menino aqui, o espanhol. E só esse aqui que não cresce, que ele é mini boi, né, mini boi? Nossa, Deus. Olha o sentinela, o tonelado. Tonelado não, montanha. Carinhoso. A mimosa. Olha, olha aqui a fofoqueira, o roxinho, o fuscão preto. Essa aqui, ó, o tamanhão. Meu Deus do céu, abençoada. Que tá pra... Mama, ó, ó o pé. Não posso levar a coisa não, menino. Respeita a polícia, vai. Pegar o mata bicho. Ó a goiana do tamanho. Olha a... Quem que é essa aqui, gente? Eu não... Ah, essa aqui é a tirolesa. E essa aqui é a tempestade. Que as parece demais, vai. Fiquei pensando, quem será que, hein? Olha o tonelado do tamanho. Olha essa menina aqui. Cabrita do céu. Olha o seu tamanho, minha filha. Você tá boazinha? Olha o 37, filho da 7 Copa. Mansinho que só ele. Olha esse menino aqui. Olha. O que, que é isso, gente? Pra que essa brabeza? Ratinho, o que, que você tá vendo? Baleia. A baleia tá com a bicheirinha no lom, no cupim dela. Filha da estrelão, devia ser mansa, mas é mansa. É porque eu não gosto que cura ela, né? O que, que foi, minha princesinha? Você tá boazinha? Ixi, linda demais. Que tanto de menino bonito é esse? Hã? Ratinho? Ratinho do céu, olha o tanto que você tá gordo, ratinho. E a baleia que dá trabalho, ó. E já tem os peitos grandes, igual do estrelão. Ixi. Baleia. Quieta, baleia. Ixi. Ó, oh, chega. Que isso, mano? Ai, mano. Ih, sinal que vai dar trabalho pra mansar, ó. Caindo. Ó, oh, menino, respeita aí, ó. Mas tá coçada onde é a bicheira dela. E a fadona tá ali. Ninguém sabe se tá prenha, se não tá. Se tá querendo pegar a Cris, se não tá. Vamos ver. Mas o que, que foi, cabritinha do céu? Mas olha o tamanho. Não tem mais menino, não. Não tem mais criança, não. Cresceu tudo. Daqui uns dias tá tudo desmamando. Olha a polonesa. Polonesa, minha filha. O que, que foi, polonesa? E esse tá até bonito. Porque a gente vê os bezerros aí de leite. Os trens seco, feio. E esse tanque tá bonito, gordo. Mas também ganha leite demais, né? E eu já tô doido pra tacar remédio nesse, porque eu sou doido do remédio. Eu aplico remédio lá do vento. Não. E esse 37? Você nem parece uma mãe braba, menino. Né, tonelada? Olha aí, quem que aguenta? Ó, oh, você me machuca. Oxinho, você tá bonzinho? Então, gente, eu vou embora. Cabritinho, o que foi? Vem cá, deixa eu passar você. Ixi, tem bonito. Nossa, Deus, mas é bonito demais. É bonita demais da conta. Espanhol, espanhol. Sobrinho do Roxinho. Vamos. O que, que foi? Você quer coçar você? Vamos coçar você então, primo. Que você merece. Uruano. Uruano. Vem cá. Você tá bonzinho? Ixi, mas você tá grande, hein? Nossa, Uruano. Olha. Quem que aguenta? Olha os dentinhos. Quem que aguenta esses dentinhos? Eu não aguento, não. Netinha, tá boazinha. Abençoada. Abençoada, você tem que desmamar, abençoada. Sua mãe tá pra parir. Você entendeu? Parir assim em outubro, né? Mas você já pode desmamar você. Não sei nem quantos litros sua mãe tá dando. Né? Mimosinha, tá boa? Quem que é? Ó, oh, primo! Vocês não podem machucar não, que eu tô cheio de ponto. Nem era pra eu estar aqui, viu? Aí, eu vou correr dessa. Ô, tirolesa, você é mansinha? Você ficou mansinha, filha? Ixi, mansinha demais, dá conta. Coruja. Olha o tamanho da coruja já, gente. Meu Deus. Olha aqui. Me batendo. Não, não tem base, não. Então fica assim, gente. Ô, tirolesa. Não, isso aqui, né? Isso aqui é a tempestade. Né, Britinha? Que coisa mais bonita. Vem levantando a cabeça pra gente coçar o cê. Você tá doido. Coruja, vamos amansar, coruja. Eu sei que você quer amizade. Hã? Ai. Ai. Olha. Ah, netinha.
Gente, vambora, então. Vamos, filho. Pode ir embora, vai. Vai embora. Vai aqui. Netinha braba. Nossa. Vai, criança. Bora pro passo. Vamos, ratinho. Vamos. Não, mas cresceu, né, Val? Cresceu. Não tem mais bezerro de leite, não, ué. Daqui a um dia tá tudo desmamando. Meu Jesus Cristo. Vai, cabritinho, vamos. Olha. Olha. Olha o tamanho já. Gente, de pra trás tava brincando esse curral aqui pra lá e pra cá. Olha só. Não tem base. Vai, ratinho, vai embora, vai. Vocês querem água? Meu Deus. Olha. Ali tem a chalaninha. Aquela vaca que eu comprei em fevereiro. A mãe dela já desmamou ela. Tá ali a chalana. Eu não sei se tá com bezerro grande, mas aconteceram muitas coisas. Uma das coisas que aconteceu foi que a Morinha perdeu a cria, porque ou ela pariu ou abortou, porque a gente não encontrou o bezerro. Outra Bolinha. Vocês lembram da Bolinha, feia da gemadinha? Tivemos que vender ela porque ela tava roceira demais. Então, foi-se embora do roncador. E não mais é isso. Queria agradecer a todos vocês que assistiram esses vídeos. Muito obrigado. Aproveitem a vida, porque ela é um dom de Deus. Tchau, obrigado.